Essas são algumas imagens que marcaram a 30ª Exposição Nacional do Cavalo Manga Larga Marchador, organizada pela ABC-CMM. O Parque da Gameleira, em Belo Horizonte, recebeu mais de 120 mil pessoas durante o evento. Uma festa de confraternização entre os apaixonados pela raça. E para relembrar os melhores momentos da Exposição Nacional, preparamos um programa bem especial. Vejam só. Grandes campeões da raça. Você vai rever os animais que conquistaram os principais campeonatos de marchas batida e picada. Criadores e expositores também foram premiados. Vamos conhecer os criatórios do país que se destacaram na conquista de títulos nacionais. Monte Roberts. As apresentações do cowboy norte-americano conquistaram o público. Ele mostrou a técnica da doma racional, não violenta, que faz sucesso em todo o mundo. Pavilhões montados no Parque da Gameleira, em Belo Horizonte, promoveram um encontro entre criadores. Os locais personalizados garantiram momentos de confraternização e bons negócios. E mais, a emocionante prova de Tin Penny, cavalo e cavaleiro no trabalho de apartação. O marchador mostrou que é bom também na lida com o gado. Essas e outras notícias você acompanha agora no Manga Larga Marchador TV. Um grande espetáculo, assim foi a 30ª Exposição Nacional do Cavalo Manga Larga Marchador, que reuniu no Parque de Exposições da Gameleira, em Belo Horizonte, 500 expositores e 1.500 animais inscritos. Na pista de julgamento, os melhores animais da raça de marchas batida e picada. E para comemorar a 30ª edição do evento, a ABC-CMM preparou grandes atrações nacionais e internacionais. Vamos acompanhar como foi a solenidade de abertura. Dia de abertura oficial da Exposição Nacional do Cavalo Manga Larga Marchador, toda a atenção para o centro da pista principal do Parque da Gameleira. Arquibancada lotada, uma multidão. Não poderia ser diferente. Acompanhado do vice-governador de Minas Gerais, Alberto Pinto Coelho, de diretores e autoridades do Brasil e do exterior, o presidente da Associação Brasileira dos Criadores do Cavalo Manga Larga Marchador, Magdi Chat, abriu a maior festa da raça em Belo Horizonte. Em um discurso rápido, o presidente falou sobre as principais conquistas da raça ao longo dos últimos anos. Uma apresentação inédita, justo por esse evento. Tenha todos uma boa semana de eventos. Muito obrigado a todos. Na abertura histórica, que celebra 30 anos de exposição nacional, tempo para premiar quem se destacou na cavalgada planilhada, no Caminho Gerais. Momento também para homenagear criadores que foram e são importantes para o Manga Larga Marchador. É uma emoção muito grande, principalmente que foi a primeira vez que eles resolveram fazer isso no Parque Exposição da Gameleira, no Manga Larga Marchador. Podia abrir a festa de forma melhor? Não podia abrir de forma melhor. Eu fico muito grato não só aos associados, como toda a diretoria. Durante a abertura, muitas novidades foram anunciadas, como a filiação da ABC-CMM na Confederação Brasileira de Hipismo. Um passo importante para a raça alcançar voos mais altos no esporte equestre nacional. A Associação do Manga Larga Marchador foi admitida como filiada da Confederação Brasileira de Hipismo com votação unânime de todas as federações dos estados em Assembleia Geral. Isso é muito importante porque dá um respaldo muito grande para a Confederação e dá um respaldo muito grande para a Associação do Manga Larga Marchador. Hoje o Manga Larga Marchador passa a ser também não só uma grandiosa entidade de criação de cavalo nacional, como também uma grandiosa entidade de esporte.
Na solenidade, foi assinado também um convênio com a Escola de Veterinária da Universidade Federal de Minas Gerais, que busca desenvolver estudos para explorar o potencial zootécnico dos animais. Estamos caminhando para o lado certo, onde a iniciativa privada, o setor produtivo, se associa à academia e ambos, em conjunto, irão buscar os recursos necessários para fazer as pesquisas. Hoje em dia, não dá mais para tolerar a pesquisa sem que essas duas partes estejam associadas. O fruto para a gente conhecer tecnicamente, cientificamente o Mangalar Machador ajudará muito ao setor produtivo de divulgar o cavalo, não só no Brasil, principalmente no mundo inteiro. Outra novidade é a criação da Associação Argentina do Cavalo Mangalarga Marchador. Estou muito feliz, muito contente pela receptividade da associação. Já faz tempo que estamos conversando com o Dr. Magdichat e o pessoal da associação. Realmente temos sido tratados de primeira, com uma qualidade de confraternização única. E isso nos animou a criar a associação na Argentina. A associação está criada, nós estamos começando a trabalhar com muito entusiasmo e esperamos já apresentar os primeiros cavalos oficialmente na Argentina, em Buenos Aires, em abril do ano que vem, quando o Mangalarga Marchador possa desfilar lá em Buenos Aires. Estamos muito entusiasmados e nos preparando para isso. Neste dia especial, um momento também muito especial. O domador de cavalos, internacionalmente conhecido pela Doma Gentil Monty Roberts, fez uma rápida apresentação aqui no final da abertura. Alguns minutos aguardados com ansiedade e apreciados por criadores, expositores e visitantes dessa exposição nacional do cavalo Mangalarga Marchador. Valeu muito a pena. É uma pessoa fantástica e o método dele, sem dúvida nenhuma, é fantástico. Você também está acompanhando tudo, tirando foto? Eu estou tirando foto para ele, que ele é super fã. E a festa de abertura não parou com o show de Monty Roberts. Um coquetel e as atrações do Pop Festival Sertanejo fecharam as comemorações. Um dia mesmo especial, como o maior evento da raça Mangalarga Marchador. E atenção para os próximos eventos e exposições especializadas do cavalo Mangalarga Marchador. A 22ª Exposição Especializada de Araruama, Rio de Janeiro, vai ser realizada entre os dias 31 de janeiro e 5 de fevereiro. Em Betim, Minas Gerais, o destaque é a 4ª Exposição Inéditos em Pista, entre os dias 2 e 5 de fevereiro. Também entre os dias 2 e 5, a cidade de Porto Seguro, Bahia, recebe a 4ª Expo Verão da Costa do Descobrimento. A primeira Copa de Marcha do Aras Carro Quebrado acontece em Maceió, Alagoas, entre os dias 3 e 5 de fevereiro. A cidade de Itapemirim, no Espírito Santo, recebe a 21ª Expo Verão do Mangalarga Marchador, entre os dias 8 e 12 de fevereiro. A 5ª etapa da Copa de Marcha do Sul de Minas vai ser realizada em Passa 4, no dia 11 de fevereiro. Também no dia 11 acontece a 4ª etapa do Campeonato de Marcha Interfazendas, em Itaúna, Minas Gerais. No próximo bloco, os melhores criadores e expositores da 30ª Exposição Nacional do Cavalo Mangalarga Marchador. E mais, a disputada prova de Tin Penny, que levou um grande público ao Parque de Exposições da Gameleira. É daqui a pouco. O Aras Eufar prima pela caracterização racial e morfologia, pela comodidade, pelo andamento marchado, Aras Eufar, criatório de grandes campeões. E o melhor de tudo, direto do sul de Minas. Por apenas R$ 52,00, você pode receber em casa as próximas 4 edições da revista Mangalarga Machador, da ABCCMN.
Ela é a principal publicação especializada na raça. Você vai ver reportagens, entrevistas, prestação de serviços sobre o melhor cavalo de sela do Brasil. Revista Manga Larga Machador. Uma referência para novos e antigos criadores e também para os admiradores da raça. Faça já a sua assinatura pelo telefone 0 operadora 31 3657-6130 ou pelo e-mail anacarolina@abccmm.org.br e receba em casa as próximas 4 edições da revista. Guabi, 9 unidades Fabris, representantes e distribuidores em todo o Brasil. Nutrição e performance para equinos. O programa de alimentação Guabi para equinos atende a todas as categorias desses animais. Rações para potro, animais de explosão, resistência, suplemento energético. A nova fórmula de Equiturbo Energy com a inclusão de óleo de arroz é garantia de alta performance em animais atletas. Guabi, porque criar cavalos é uma arte. Formar uma grande tropa não é fácil. Conquistar títulos na exposição nacional, que está cada vez mais competitiva, exige muito trabalho e dedicação. Por isso, estar entre os primeiros do ranking nacional como melhor criador ou melhor expositor é motivo de orgulho para qualquer associado. A ansiedade na beira da pista se transforma em alegria a cada vitória. E no final, a realização de um sonho. Divisão não era possível rasgar as placas ao meio, mas dividir a emoção de estar entre os que mais pontuaram era condição para festejar. Em uma tríplice comemoração, Maria Helena Casani, da Aras MH, festejou com toda a equipe a conquista como melhor expositor da Nacional 2011. Muitíssimo feliz, assim, é inacreditável, mas estou muito feliz mesmo. Aqui com as filhas, emoção única. A emoção triplicada, porque as três estão que nem loucas aqui, porque é um prêmio maravilhoso conquistado em 2 anos e pouco. Não é fácil, né, para ter conquistado primeiro o melhor expositor, nossa, da Nacional, né? Na 30ª Nacional. Com certeza. E eu acho que foi um trabalho que a gente tem que agradecer ao apoio de toda a equipe, principalmente do nosso assessor, que é o Sérgio Alencar, dos nossos peões, nosso veterinário, doutor Rogério, doutor Alexandre. Sem o trabalho deles, a gente não estaria aqui. Marcelo Miranda Soares, Aras V2, foi o melhor criador não expositor. Como no passado, novamente o Aras Santa Esmeralda se consagrou como o melhor criador expositor. É uma emoção muito grande, né? É um trabalho que a gente vem fazendo o ano todo. E a gente dá um resultado desse na Nacional, melhor criador expositor, é emoção muito grande. Feliz, muito feliz? Muito feliz. Parabéns à equipe Santa Esmeralda. Placa bonita, hein? Bem bonita. Vai ficar lá bem, bem na estante. Na marcha picada não foi diferente. Coração acelerado com as conquistas, lágrimas nos olhos. Ricardo Minato Brandão, Aras do Minato, é o melhor criador não expositor do maior evento da raça. Riocom, Fazendas Reunidas e Rio de Contas, levou o título de melhor criador expositor. Edgar Cerqueira Lobo, Fazenda Iraí, é o melhor expositor de marcha picada da Exposição Nacional 2011. A emoção não tem medida, não, porque o negócio é grande demais, não dá para medir, não. Agora é que é uma coisa que bole com o coração da gente, que eu faço isso desde criança, criar cavalo. E minha família está toda aí me ajudando e chegando junto. E tem fé em Deus que cada dia vai chegar lá melhor. Muita emoção? Olha, eu quando eu procurei trazer os animais para cá, o que é que eu pensei? Se a gente subisse aqui pelo menos uma vez no primeiro prêmio, estava bom. Isso para mim é loucura. É um sonho. É um sonho. Ser o melhor em uma exposição nacional do Manga Larga Machador realmente não tem explicação. Preço, então, nem pensar. Mas números, pontos, esses sim são importantes. Em uma conta rápida, ou melhor, em um momento único e intenso, que pode se repetir apenas 365 dias mais tarde, nada de fazer conta. O que vale mesmo é comemorar. Separar a boiada e levar para o curral.
Esse é o objetivo do Team Penning, modalidade esportiva que mostra um pouco do trabalho da lida com o gado na fazenda. Os cavaleiros têm que separar 3 bezerros com a mesma numeração e conduzi-los para o cercado. Vence quem conseguir juntar esses animais no menor tempo possível. Nas provas, o marchador deu um show de docilidade e temperamento de sela. Veja na reportagem. Com sucesso de público e de inscritos, quase 700 conjuntos, a pista de areia do parque virou um caldeirão. Adrenalina, emoção e garra deram um sabor e um tempero a mais para quem participou e assistiu. Sem sombras de dúvidas, o Team Penny é a modalidade do esporte que mais atrai os visitantes aqui no Parque da Gameleira. Arquibancada, por exemplo, crianças, jovens, adultos, homens e mulheres, todos eles na apreensão de assistir de perto o desempenho dos peões na pista. Maria Imaculada veio de Congonhas, a 75 quilômetros da capital mineira. Pela primeira vez conheceu a prova e quer levar a ideia para a sua cidade. Achei muito legal, eu nunca tinha visto, né? Minha primeira vez hoje, de curiosidade, achei muito legal, deu até vontade de montar um pouquinho no cavalo. Eu vim visitar, mas o objetivo é de ter mais conhecimentos para que a gente possa desenvolver essa atividade lá no nosso município. A prova exige espírito de equipe, já que é feita por um trio de profissionais. Agilidade e destreza são essenciais para a disputa, que mexe com a emoção dos participantes. Como é que está o coração aí na expectativa? Tá, o pessoal está fazendo com o tempo mínimo aí, né? Ah, está com 22, 23, 24, mas o coração meu do cavalo batendo junto os dois. Ah, é muito bom, sabe? A sensação é muito gostosa. Participar no Manga Larga Machador? Ai, também é muito bom. Gosto muito dos dois. E essa prova assim, do esporte, você mais gosta assim, do esporte? Do Team Penny, eu gosto muito dele. Acho muito legal, porque as pessoas usam isso na fazenda mesmo, sabe? É realidade da fazenda, vindo para o parque de exposição. É a realidade da fazenda. E o sexo feminino fazendo bonito nas provas de ação. A amazona e usuária da raça, Andira Jucá, participou de todas as modalidades. Eu bati na trave em 2 categorias, porque eu fiz a aberta e aí eu fiquei em 4º nas 6 balizas e na prova de 5 tambores. Mas a minha filha, que também montou nesse cavalo, fez a feminina e ganhou tudo. E você, então, provando que mulher não tem restrição aqui no meio do esporte, no meio do Mangalarga Machador. Não tem, eu fiquei em 4º no meio de mais de 80 peões. Como ao final de toda competição sempre tem um vencedor, aqui não poderia ser diferente. O trio Monte Roberts fechou a prova com 24 segundos, um recorde para esses 3 conjuntos campeões. Matheus, montado na hipnose da nova tradição, Rafael, na Índia do Alamanda e Marcelo, montado na utopia do Vale Vermelho. Alegria e emoção para estes participantes. Como é que foi essa história aí com o esporte? Conta pra gente. Começou com você me entrevistando em Avaré, né? Comecei lá. E como eu te falei lá, a gente tem que treinar para chegar aqui. Cheguei. Chegou e aí já saiu campeão, né? E cheguei, fiz 3 provas, 3 campeonatos. Graças a Deus, tô bem na fita, né? E deu certo. Deu certo e fizemos com tempo baixo, acho que mais baixo que o ano passado. E isso é muito bom. Sucesso e alegria. Sinônimos aderidos ao esporte nesta nacional e que deixou o diretor da BCCMM surpreso. Bom, o esporte foi realmente um sucesso mais uma vez, ultrapassaram as expectativas que nós tínhamos. Provavelmente nós vamos chegar próximo dos 900 conjuntos que vieram participar de todas as provas, entre classificatórias, né? Pois eram classificados só 30 cavaleiros, ou 30 conjuntos em cada etapa. E agora fechou com chave de ouro com o Team Penny, que realmente motiva o público, o pessoal torce bastante. E é uma prova de habilidade, que o marchador está se dando muito bem, tem feito tempos aí que são admiráveis mesmo. E atenção para os próximos cursos do projeto Manga Larga Marchador para Todos e leilões chancelados pela ABCCMM. O
curso para novos criadores é destaque em Belo Horizonte entre os dias 3 e 5 de fevereiro. Em Cristina, Minas Gerais, as aulas acontecem entre os dias 10 e 12 de fevereiro. Próximos leilões chancelados pela ABC-CMM. No dia 2 de fevereiro, a Pupil Leilões realiza o 4º leilão virtual Criação Aras RRC. O remate é às 9 da noite. E o leilão online dos Aras Bahrein e Duplo Z começa no dia 2 de fevereiro no site da Pupil Leilões. O remate vai até o dia 15 de fevereiro. E depois do intervalo, sucesso das apresentações do cowboy norte-americano Monty Roberts, que emocionou o público com a técnica Join Up, de doma racional e não violenta. E veja também a confraternização dos criadores, peões e familiares nos pavilhões montados no Parque de Exposições da Gameleira. Não saia daí, a gente volta já já. Esta é a marca da Associação Brasileira dos Criadores do Cavalo Manga Larga Marchador. Quando esta marca é a chancela dos leilões, eles ganham credibilidade junto a criadores e compradores. E a associação ganha saldo financeiro para seguir investindo em projetos de desenvolvimento e divulgação da raça. Leilão sem a marca da BCCMM é leilão sem garantia para quem compra e para o futuro da raça. Prestigie os leilões chancelados. Prestigie o Manga Larga Marchador. Ofereça a melhor alimentação para a sua criação. O feno Santa Helena garante a pureza e a qualidade do produto durante o ano inteiro. Só o feno Santa Helena é compactado por prensas hidráulicas, o que permite levar maior quantidade por caminhão, reduzindo o custo de frete e estocagem, viabilizando a entrega em todo o Brasil. Para obter melhores resultados, ofereça o feno Santa Helena e melhore o desempenho dos seus animais. Faça seu pedido com nossa equipe de vendas. O Aras Eufar prima pela caracterização racial e morfologia, pela comodidade, pelo andamento marchado, Aras Eufar, criatório de grandes campeões. E o melhor de tudo, direto do sul de Minas. Guabi, 9 unidades Fabris, representantes e distribuidores em todo o Brasil. Nutrição e performance para equinos. O programa de alimentação Guabi para equinos atende a todas as categorias desses animais. Rações para potro, animais de explosão, resistência, suplemento energético. A nova fórmula de Equiturbo Energy com a inclusão de óleo de arroz é garantia de alta performance em animais atletas. Guabi, porque criar cavalos é uma arte. Um dos momentos mais esperados da 30ª Exposição Nacional. Estamos falando das apresentações do cowboy norte-americano Monty Roberts. Há mais de 50 anos, ele desenvolveu uma forma diferente de doma para equinos. O princípio básico é o respeito pelo animal. Assim, Monty Roberts ficou conhecido em todo o mundo por sua técnica revolucionária, que eliminou qualquer forma de violência na relação com os cavalos. A técnica do californiano é única no mundo, inventada por ele há mais de 50 anos. E consiste em nada mais que domar um cavalo chucro, desses que ficam soltos no pasto, sem usar a violência. Repare só nessa demonstração. Roberts usa uma vara com plástico na ponta para testar a confiança do machador no homem. A ideia é que o animal entenda que Roberts não é um predador, que não vai machucá-lo, e que o animal se acostume com ele. Bom garoto, diz Roberts, tocando o cavalo nas pernas, na cernelha, na barriga, parte do corpo que normalmente os cavalos são atacados na vida selvagem. Quando o cavalo aceita o objeto estranho, Monty afasta a vara de pau, deixa o marchador relaxar. Em seguida, solta o animal, pede que ele vá embora, fuja, como se estivesse no campo. Horses are horses. Whether it's this breed or that breed, it's the same. They are different, but the communication is the same. And I've already worked with a lot of
Mangalarga Marchador, and they are fantastic horses. I love these horses. They have a very good mind. Repare que enquanto roda, o marchador começa a fazer círculos menores, abaixa o pescoço quase até o chão. A orelha de dentro se mexe na direção de Roberts. E como último sinal de confiança, o potro começa a mastigar e salivar. Significa que Monte agora é amigo, não mais um predador. Well, the communication with horses is gestures, not words with your mouth, but gestures with your hands and your shoulders and your eyes, your movements. This is the language, but it works perfectly. Com uma lona no redondel, Monte simula um pequeno riacho em um lago maior. O marchador assustado não aceita passar por cima do azul desconhecido, tem medo. Aos poucos, Monte insiste. Uma, duas, três vezes, até o animal ficar mais à vontade, parar de dar coice. Uma reação natural, quando surge o perigo. Primeiro no riachinho, no canto do redondel. Depois, ainda no cabresto, Monte tenta levar o cavalo ao lago. Com paciência e técnica, o marchador entende que o lago feito com a lona não traz risco. Confiante e já sem o cabresto, segue Monte tranquilamente. Impressionante, né? Bom garoto, diz Roberts. Qual o método utilizado pelo encantador de cavalos para se comunicar com os animais? I'm not choosing the horses today. The only thing I did was take out horses that had problems physically that I thought were not appropriate for the demonstration. But we have about 30 horses and I don't care which one they choose. I didn't use any method, only the physical things. A técnica rebuscada Monte Roberts desenvolveu em quase meio século. Tempo suficiente para compreender os animais e ser compreendido. E ainda mais, ensinar ao mundo em quase 2.000 apresentações como esta que a violência definitivamente não é o melhor caminho. O domador californiano corre o mundo usando o método. Desenvolveu também um chicote especial, feito de várias tiras de nylon. Segundo Roberts, o material não causa dor, mas estimula o animal a andar mais rápido, sem trauma. Até para isso, a técnica é importante. Monte ensina que o cavaleiro deve usar o chicote dos dois lados do cavalo. Se o animal responder ao estímulo, para de bater. My first impression was that the people of Brazil, who have been doing the old-time horsemanship for many, many centuries, it's time that they realize that there's some things you don't have to do. These horses are trying to say, okay, I will help you. And still they don't know this, so I'm going to see if I can help. I don't blame them, it's the only way they know. But maybe we can change it and make it better. Muitos criadores investiram no aluguel dos pavilhões do Parque de Exposições da Gameleira para receber os amigos e também para realizar bons negócios. O ambiente personalizado agradou os visitantes, que puderam acompanhar a exposição nacional com muito mais conforto. O pavilhão de Pernambuco, por exemplo, contou um pouco da história do estado e homenageou criadores que trabalham no fomento da raça. No galpão do Aras, MZC e Yuri, o destaque foi a dupla sertaneja César Minotti e Fabiano, que se associaram à ABC-CMN. Pavilhão com varanda estendida, cadeiras confortáveis, mesas, vista privilegiada para o Parque da Gameleira. Este ano, os pavilhões capricharam na decoração e na estrutura. São grandes, com várias salas. Este tem até um lugarzinho para as crianças. Competem agora de igual para igual com a Alameda dos Núcleos. É, digamos, a nova casa dos criadores no maior evento da raça. Eu brinquei hoje ainda, quando encontrei outras criadoras, e disse, ah, vamos lá para casa, porque esse espaço acabou virando a nossa casa. E eu vim com o filho. E criamos um espaço para o Toninho, o espaço das mulheres, tem o espaço dos maridos, daqui um pouco junta todo mundo. E, na verdade, o Mangalarga Marchador é uma grande família. Então, acho que esses espaços criados foram fantásticos para todos que estiverem aqui. E olha só o capricho do pavilhão do estado de Pernambuco. Os painéis com as belas paisagens nordestinas são show à parte. Na área elevada, muito conforto para os criadores de todo o Brasil que se encontram aqui.
Lugar ideal também para prestar homenagens e ser homenageado. O presidente da BCCMM, Mark de Chat, recebeu das mãos dos organizadores do galpão uma placa pelo fomento da raça no estado pernambucano. E da mesma forma retribuiu a homenagem aos criadores nordestinos. Homenagem, talvez para mim, ela me foi dada para o presidente, mas o presidente representa uma entidade inteira. Então, homenagem extensiva aos funcionários, a toda a diretoria, a todo o quadro técnico que trabalha nessa aqui. E essa confraternização, ela tem uma coisa importante. Toda essa base da entidade, ela deu esse glamour da festa, tanto no julgamento, tanto no trabalho de organização, tanto na gestão da exposição nacional. Essa homenagem não é só para mim, é para toda aquela equipe que está em volta, diretoria junto, eu acho que isso é fabuloso. A gente está aqui no pavilhão do Aras MZC e do Aras Iuri, olha só que legal, a dupla César Menotti e Fabiano estão aqui assinando o documento, porque vão se tornar sócios da BCCMM, vão começar a criar o cavalo Manga Larga Marchador. Que hoje é uma questão burocrática, porque o amor e a adesão à raça eu já tinha, né? Em parceria com o Iuri. Então, que hoje é uma questão de ser recebido pelas pessoas que realmente coordenam esse processo da raça no Brasil. Então, estou muito feliz por me associar a esse grupo. Boa demais, né? A gente está entrando na raça agora. Temos o Iuri como grande parceiro. Primeiro como grande amigo há 10 anos e agora como parceiro também. Muito feliz de saber o progresso a cada dia que o Manga Larga vem tendo. E agora a gente está tendo essa chance de poder entrar também. O galpão deixou César Menotti e Fabiano ainda mais à vontade. Mas como a pista estava logo ali, não resistiram e foram conferir a prova de marcha bem de perto. A gente deixou o galpão e veio aqui para a pista. Eu quero saber agora qual que foi a impressão do César Menotti e do Fabiano sobre as éguas que estão aqui nessa categoria de égua. Fabiano, qual que foi a impressão aí? Gostou? Rapaz, a gente está aprendendo, começando a aprender agora com relação à raça. Mas cada animal mais lindo do que o outro, né? E quando você vê andando, parece mais um desfile. Parece que não está andando, parece que está desfilando. Maravilhoso, maravilhoso. César, você viu aqui as éguas disputando uma prova pesada na Nacional. Vai também querer se tornar criador para competir em pista ou apenas para poder usar o animal em cavalgada? O que você está pensando? Não, nós já entramos para a pista, né? O motivo, assim, foi esse compromisso que o pessoal de uma galera tem com a qualidade, com a evolução da raça. Então, isso nos motiva. Ver essa prova, assim, como eles levam com seriedade essa questão da evolução, da genética e de preservar a qualidade do animal, isso nos incentiva, nos motiva ainda mais a poder estar junto com eles nesse procedimento. E se tem espaço para celebridades, tem espaço também para a gente comum, não menos apaixonada pelo Manga Larga Marchador. Começa a turma do Rio de Janeiro, que há 6 anos marca a presença na Exposição Nacional com o stand Marchadores do Rio. Nordestinos, mineiros, cariocas, a Exposição Nacional do Manga Larga Marchador reúne o Brasil num só lugar. E os galpões reúnem todos da melhor maneira possível, com conforto e a poucos metros do melhor cavalo de sela do Brasil. Ter o próprio espaço nunca foi tão bom. No próximo bloco, os grandes campeões nacionais da raça. Você vai rever os animais que conquistaram os principais prêmios de marcha na 30ª Exposição Nacional. E veja também uma entrevista inédita com o vice-presidente da ABCCMM, Antônio Sérgio Barbosa, sobre as conquistas da raça em 2011, depois dos comerciais. Ofereça a melhor alimentação para a sua criação. O Feno Santa Helena garante a pureza e a qualidade do produto durante o ano inteiro. Só o Feno Santa Helena é compactado por prensas hidráulicas, o que permite levar maior quantidade por caminhão, reduzindo o custo de frete e estocagem, viabilizando a entrega em todo o Brasil. Para obter melhores resultados, ofereça o Feno Santa Helena e melhore o desempenho dos seus animais. Faça seu pedido com nossa equipe de vendas. Pantera do Conforto e suas filhas Úrsula e Vivi do Conforto. O mesmo sangue, a mesma qualidade. Isto é a ação constante, a direção definida e a genética continuada do Aras Conforto. We'll be right back.
conforto, genética continuada. Quarenta leilões chancelados, 250 campeonatos oficiais, 6 mil criadores associados. Esses números são apresentados pelo vice-presidente da ABCCMM, Antônio Sérgio Barbosa, para mostrar o crescimento da raça em 2011. Em entrevista ao MMTV, ele falou também sobre os eventos que promoveram o Machador nos outros países. Anos foi um ano de ouro. Sem dúvida, nós alcançamos números fantásticos. Eu creio que os recordes foram batidos em todas as áreas. Nós conseguimos fazer 140 leilões chancelados e 170 leilões. Isso é uma coisa fantástica em termos de número. Dá quase um a cada dois dias, máximo 3 dias, de modo que para a raça, em termos de marketing, foi uma coisa de louco. Tivemos 250 eventos oficiais. Se você tirar 2 meses que a gente praticamente não trabalha, que é de 15 de dezembro até começo de fevereiro, dá 250 eventos dividido por 10 meses, dá 25 por mês. Dividido por 4 fins de semana, dá 4, 5 eventos por fim de semana. Tivemos um número fantástico de embriões. Devemos estar passando de 6 mil embriões realizados, nascimentos por embriões realizados. Creio que nós já devemos passar de 40 mil potrinhos no ano de 2011 nascidos. Alcançamos na reunião de hoje 6 mil sócios, sendo que nessa última foram aprovados 220 e poucos sócios, contribuintes, mirins e usuários. Tivemos um progresso monstruoso nas provas funcionais. O Mangalarga Machador tem conseguido alcançar sucesso em quase todas as provas que nós implantamos. Fomos reconhecidos como sócios da Confederação Brasileira de Hipismo. Isso vai nos colocar numa posição de destaque internacional. Conseguimos formar um núcleo já oficialmente, que é na Argentina, e fomentar muito o núcleo europeu e o dos Estados Unidos, e em formação um núcleo da Venezuela. Com isso nós vamos para 54 núcleos formatos na raça em franca atividade. De modo que o ranking, de modo geral, ele foi uma quebra de recorde constante, um atrás do outro. Eu creio que o Mangalarga Machador está atravessando um maior momento de glória da vida dele. Agora chegou a vez de revermos os melhores animais da raça, aqueles que levantaram a torcida e receberam dos árbitros da ABCCMM as notas mais altas das competições da 30ª Exposição Nacional. Na marcha batida, o cavalo galante do expoente foi o campeão dos campeões nacionais de marcha. E entre as fêmeas, o título ficou com a égua Sapucaí do Porto Palmeira. Já na marcha picada, o campeão nacional de marcha foi o cavalo Herdeiro do Minato. E a campeã nacional, a égua Azaleia do Mundo Novo. Esses animais passam a fazer parte da história do Machador. O hino nacional brasileiro, para o cavalo genuinamente de todo o Brasil. O cavalo para tirar o chapéu e colocar nos corações de quem cria e apresenta o Mangalarga Machador, fortes emoções. Após o encerramento da Exposição Nacional, o sentimento era de alegria, pautado na certeza de que a grande festa superou as expectativas, escreveu um novo capítulo na história da equinocultura brasileira. E por falar em escrever, grandes animais escreveram para sempre os seus nomes na história da raça Mangalarga Machador, que deixou todos no Parque da Gameleira impressionados com o que se via em pista. E a raça, que já está em outras partes do mundo, deixou os criadores dos Aras Figueira e Bavária emocionados aqui no Brasil. Com o cavalo galante do expoente,
conquistaram o título de campeão dos campeões de marcha 2011. Não tem como segurar, né? Porque a gente vem persistindo nesse trabalho, insistindo nele, sabendo o que, é que nós estamos fazendo. A gente bateu na trave o ano passado e esse ano veio a recompensa de tudo isso. Vitor, parceria? Pá, perfeita, né? Aí meu irmão aí, ó, bacana demais, satisfeito. A equipe dele é maravilhosa, trabalha muito bem o cavalo. E tá aí o que deu o resultado, né? Estamos na frente. Olho cheio d'água. Tô chorando aqui igual menino. Mesma alegria que contagiou Yuri Semansky Engler. É dele a campeã das campeãs de marcha, Sapucaí do Porto Palmeira. Ah, com certeza, né? O título, sem dúvida nenhuma, mais importante da raça, que a gente mais procura, principalmente nas fêmeas, né? Que historicamente sempre são éguas que continuam reproduzindo e trazendo alegria. Realmente é muito bom, né, conseguir conquistar de novo o título que a gente mais almeja. Estou muito feliz. Nessa simples matemática de grandes emoções, Teorema da Morada Nova deu um show em pista e é o grande campeão adulto da raça de marcha batida 2011. Para nós, assim, a consagração máxima do nosso trabalho. Esse cavalo foi campeão potro aqui por duas vezes e agora campeão nacional montado. Quer dizer, a consagração seria exatamente essa, ganhar montado. Era o grande desafio. Quebrou esse mito aí, né? É, de certa forma, sim, né? E isso é muito bom, isso é, sabe, é a coisa melhor, a melhor emoção que a gente pode sentir. Do condomínio formado por três aras, Rancho Rally, Aras dos Anjos e Fazenda São Leandro, saiu a grande campeã adulta da raça, Tubaína do Rally. A gente faz um trabalho a vida inteira, são 22 anos, né? Pra chegar a esse estágio, né? Esse é o primeiro grande título assim? Não, ano passado eu já fiz o grande da raça. Esse ano eu fiz o grande campeão dos progênios de pai, que é o pai dela. E agora para completar com ela, a grande da raça. Momento especial. Pô, totalmente. Agradeço minha família por tudo, tudo que tem me apoiado. É difícil até falar, né? Difícil, nessa hora é difícil, né? Mas tudo bom, graças a Deus. Tem uma equipe boa e uma família maravilhosa. No cavalo, que é completo, muita comemoração também entre os criadores de marcha picada. A Zaleia do Mundo Novo levou para Pernambuco o título de campeã das campeãs de marcha. O coração está alegre, trepidando. Nós sabemos o que sofremos para fazer essa grande campeã nacional de marcha. E dedico esse campeonato a meu filho, que ajudou também a preparar, e ao peão, que também incansavelmente preparou. Essa tem que sair na televisão. A família toda. Eu tenho a agradecer a meu peão e minha família todinha, véio, que me apoiou e apoiou todo mundo aqui. Numa dobradinha espetacular, herdeiro do Minato se consagrou grande campeão adulto da raça e campeão dos campeões de marcha picada. Levou também o título de marchador ideal. Eu quero dar um abraço para o presidente Magichak e desejar a todos uma 31ª Nacional. Tão boa ou melhor quanto essa. Para coroar o Nordeste, que deu um show nas conquistas, Naja da Riocon levou para a Bahia o grande campeonato adulto da raça de marcha picada. E os jovens campeões também levaram muitos criadores ao pódio. Rodeio do Bom Sossego é o grande campeão jovem da raça de marcha picada. Novidade da Riocon é a grande campeã jovem da raça. Na marcha batida, Sagrado do Lumiar se consagrou como grande campeão jovem da raça. Papai da Catimba, com perdão do trocadilho, papou o título de grande campeã jovem da raça. E foi assim, com a bandeira brasileira ao fundo, o hino do Brasil na ponta da língua e a alegria de sobra, que vimos mais uma exposição nacional chegar ao fim. E o começo de uma história de sucesso para criadores e apresentadores com seus animais campeões. Amantes do Manga Larga Machador, uma das poucas raças que traz alegria, mesmo quando as lágrimas caem e o coração treme. Naqueles poucos minutos, os melhores da vida de muitos criadores. E atenção, a ABCCMM, no firme propósito de resolver as divergências ainda existentes em genealogia de animais registrados, comunica que já está em vigor o novo regulamento do Serviço de Registro Genealógico.
As mudanças atendem às metas do termo de ajustamento de conduta celebrado com o Ministério Público Federal. Os criadores que suspeitarem de alguma divergência no registro de seus animais deverão requerer a vistoria de uma comissão da associação. Para mais informações, acesse o portal da ABCCMM. E o Manga Larga Marchador TV termina aqui. Mas você pode assistir a todos os programas pelo portal www.abccmm.org.br e participar com sugestões pelo e-mail mangalargamarchadortv@abccmm.org.br. Nós voltamos no próximo domingo nesse mesmo horário. Obrigada pela companhia e até lá! We'll be right back.